ではただいまより第2部を始めさせていただきますが、その前に皆さんにご協力のお願いを申し上げます。今回この青少年フェスティバルに参加している各学校では、車椅子やワクチンと交換するために空き缶のプルタブやペットボトルのキャップなどを集めております。このフェスティバルの一番最後のプログラムの前にステージにて集めさせていただきますので、ぜひ皆さんご協力をお願いいたします。Antes de darmos início ao quarto programa deste festival, queremos avisar que antes do programa número 11, que vai ser o forró, depois da apresentação de forró, estaremos recolhendo os lacres e as tampinhas que foram arrecadadas por cada escola, e queremos que subam ao palco e levem. それでは、第2部を始めさせていただきます。メディロス道場による柔道のデモンストレーションです。 Continuando com o festival, assistiremos agora uma apresentação de judô do professor Fábio Medeiros. Boa tarde. Estamos aqui para agradecer, em nome da Academia Medeiros Dojo, pais, amigos e colaboradores que ajudaram a manter nosso grupo unido, participando de vários campeonatos japoneses, obtendo ótimos resultados. Agradecimento especial ao Colégio Pitágoras pelo espaço cedido para os treinos e a Sumiyosan pela total dedicação ao grupo. A todos, muito obrigado. Assista agora uma demonstração de técnicas de judô, encerrando com técnicas de defesa pessoal. 皆様、こんにちは。私たちはメデールズ道場です。まず、場所を提供してくれるピタゴラス学園に感謝したいです。ありがとうございます。次に、先生の奥様、住代さんには、道場みんなのためにたくさん協力していただきました。心から感謝しています。今までお世話になった保護者の方々、関わってくださったたくさんの方々に心から感謝しています。ありがとうございます。これから感謝の気持ちを込めて柔道技を披露します。その後に柔道技を継がながら身を守るための技を披露します。ご覧ください。Ser solidário é estender a mão